Olá alunos, nós vamos dar continuidade ao estudo dos botões da barra de ferramentas de formatação do LibreOffice Writer 4.1 e agora nós vamos falar de dois botões. Nós vamos falar do botão diminuir recuo e também do botão aumentar recuo. Antes deixa eu te mostrar esses dois botões e depois a gente percebe eles na prática, OK? Então acompanha comigo aqui, vamos ampliar a visualização. Para enxergar de fato esses dois botões lá no LibreOffice Writer, acompanha. Esse botão que tem a setinha apontando para a esquerda é o botão diminuir recuo. E esse que tem a seta apontando para a direita é o botão aumentar recuo. Então temos o botão diminuir recuo e ao lado o botão aumentar recuo. Um detalhe importante sobre esses dois botões é que eles servem para diminuir ou aumentar o recuo esquerdo de um determinado parágrafo. Vamos observar isso na prática, então selecionando um determinado parágrafo. Acompanha comigo. Eu vou selecionar esse primeiro parágrafo do meu documento, que começa ali com a palavra aula e termina com a palavra porta. E agora eu vou clicar várias vezes no botão aumentar recuo. Acompanha. Cada vez que eu vou clicar, ó, cliquei, cliquei, cliquei. Cada vez que eu fui clicar no botão aumentar recuo, ele foi aumentando o recuo esquerdo deste parágrafo. Agora eu vou clicar no botão diminuir recuo diversas vezes, acompanha. Cliquei, cliquei, cliquei. Cada vez que eu clico então no botão diminuir recuo, ele diminui o recuo esquerdo desse parágrafo. Uma coisa interessante é que o usuário não precisa necessariamente selecionar o parágrafo para alterar o seu recuo. Bastaria posicionar o cursor no parágrafo desejado e então clicar no botão aumentar ou diminuir recuo. Por exemplo, eu vou posicionar o cursor aqui na palavra aula do segundo parágrafo desse meu documento. Percebe, o segundo parágrafo começa com a palavra concurso e termina com a palavra texto. E eu vou posicionar o cursor na palavra aula deste segundo parágrafo, mas não vou selecionar todo o segundo parágrafo, apenas posicionei o cursor. Observa, cada vez que eu clicar agora no botão aumentar recuo, cliquei, cliquei, cliquei. Ele aumentou o recuo do segundo parágrafo, que era onde se encontrava o cursor. E cada vez que eu clicar agora no botão diminuir recuo, cliquei, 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 ele vai diminuindo o recuo do segundo parágrafo, que era onde se encontrava o cursor. Portanto, o botão aumentar recuo e o botão diminuir recuo aumentam ou diminuem o recuo do parágrafo selecionado ou do parágrafo onde se encontra o cursor. É claro que se tu selecionar vários parágrafos, ele vai aumentar ou diminuir o recuo desses diversos parágrafos, OK? Bem, onde nós podemos encontrar funções para aumentar ou diminuir o recuo pelos menus? Bem, nos menus do LibreOffice Writer 4.1, o usuário deve acessar o menu Formatar, dentro do menu Formatar, escolher a opção Parágrafo, e aí, quando o usuário clica no menu Formatar, na opção Parágrafo, aparece uma caixa de diálogo e uma das opções se chama Recuos e Espaçamento. E ali aparece descrito: Recuo antes do texto, que é o recuo esquerdo, Recuo depois do texto, que é o recuo direito, e ainda o recuo da primeira linha, que vai recuar somente a primeira linha daquele parágrafo indicado. Eu vou decidir aqui então, como recuo antes do texto, vou colocar 4 centímetros. E como recuo depois do texto, que é o recuo à direita, eu vou decidir 2 centímetros. E vamos confirmar. Percebe como ficou agora o segundo parágrafo, que era onde se encontrava o cursor? Ele ficou aqui com o recuo esquerdo de 4 centímetros e com o recuo direito aqui de 2 centímetros. Isso porque a gente pode também alterar o recuo entrando no menu formatar parágrafo e indicando os valores tanto para o recuo esquerdo quanto para o recuo direito em relação àquele parágrafo onde se encontrava o cursor ou como eu disse antes em relação ao parágrafo selecionado. Então, essas são as funcionalidades tanto do botão diminuir quanto aumentar recuo que a gente encontra lá dentro da barra de ferramentas de formatação do LibreOffice Writer 4.1. Ok, pessoal? Se gostou do nosso vídeo, não esquece, marca gostei e também se inscreve no nosso canal. Até o próximo vídeo, bons estudos!